Fala, minha galera do Fala Abner, um abraço para todo mundo, noite de Copa do Brasil, hein? Hoje tem Papão e CSA nas Alagoas. Ontem a Tuna se despediu da Copa do Brasil. Não podia ser diferente, né? Um clube que trata o futebol com amadorismo já não tem a qualidade técnica igual do Ceará. Nem podia, né? O Ceará na Série A, com todo o poderio financeiro. Mas eu vou contar uns amadorismos da Tuna aqui para vocês, que é algo assim que não dá para entender. Sinceramente, quer dizer, até dá, né? Até dá para entender. Mas antes disso, não te esquece de seguir o canal, dar o teu like, comentar aqui. Vamos continuar essa relação que está muito bacana. Tem uma entrevista lançada ontem com o professor Josué Teixeira também, que está muito legal. Te sugiro acompanhar aí no nosso canal Fala Abner. Tá certo? Seguinte, a Tuna foi ao Ceará, levou 18 jogadores. A gente sabe que o elenco, numa viagem, tem que levar 20 jogadores. Ah, mas é porque a Tuna não tá com grana, Abner, para bancar. As passagens todas bancadas pela CBF, tiraram jogadores, tiraram auxiliar técnico, tiraram gente de comissão técnica para levar diretor de jardinagem, diretor de sinuca, diretor de pagar cuspe, diretor de peteca. Não tem condições, gente. Pô, vocês não aprendem a fazer futebol, cara. Como é que vocês tiram gente de dentro da cozinha do trabalho, do futebol, para privilegiar pessoas que não fazem porcaria nenhuma pelo futebol da Tuna? Isso é uma falta de respeito total. Era preferível convidar os patrocinadores para acompanhar a delegação, para acompanhar o jogo no Castelão. Sabe, agora viagem para Fortaleza, né? Aparece um monte de gente para ir. Parece assim que é na Disney. O jogo é contra o Orlando City lá. É, pelo amor de Deus. Nota zero para quem teve essa ideia. Aí na... Tenho certeza que não foi o Vinícius Pacheco, que comanda o futebol da Tuna lá. Deve ter sido voto vencido numa situação dessa, que não é possível que isso entre na cabeça do Vinícius Pacheco para tratar o futebol com tanto amadorismo. Não é possível. Eu não entendo desse jeito. O Amazon Prime, você tem que assinar para entrar e assistir o jogo do Paysandu hoje. Se não, é na Rádio Liberal. Eu vou narrar esse jogo hoje, às 21h30, na 97,5 FM. Paysandu vai pegar uma carne de cabeça danada. O CSA tá bem no campeonato alagoano, né? Tem uma folha bem interessante, jogadores de qualidade. É um time a ser batido dentro da sua casa, né? Tem o Mozart lá como técnico. Mas o Papão, irmão, no campeonato parense, na sua realidade, também tá fazendo bonito. E vai ser um grande teste o Paysandu. Teste para o presidente, para a diretoria, até que contratou esse time. Teste para a comissão técnica que trabalha esse time. Teste para os jogadores que querem jogar uma Série C também pelo Paysandu, para mostrar que o elenco é bom e talvez não precise de tantas peças para o continuar da temporada. Então, vamos viver a expectativa de um bom jogo e de a classificação do Paysandu. 1 milhão e 900, próxima fase vai ter jogo de ida e volta, ou seja, renda. Se pegar um time gigante do Brasil, ainda fatura com isso, visibilidade e tudo mais. Então, não é só 1 milhão e 900 que está em jogo, não. Tem muita coisa que está em jogo na noite de hoje lá no Rei Pelé. O Remo está na terceira fase, aguardando aí chegar esse momento para também jogar a competição. E ontem a Federação Paraense de Futebol largou aí a tabela do final de semana e meio de semana da semana que vem, dessa próxima fase do Campeonato Paraense. O Remo, sábado, vai até a Bragança enfrentar o Caeté. No domingo de manhã, o Paysandu pega o Tapajós no Souza, né, de ressaca dessa partida aí lá em Maceió. Esse voo não é fácil para voltar de Maceió para Belém. Joga hoje, quarta. Quinta-feira está por aqui. Sexta, faz um engana que eu gosto. Sábado, faz um trabalhinho. Domingo, vai para esse jogo contra o Tapajós, que, claro, não vai exigir tanto do Paysandu como vai exigir hoje o time do CSA lá nas Alagoas. Vamos aguardar. Boa sorte, Papão. E em relação à Tuna, tenta ser um pouquinho mais profissional e privilegia quem se doa e se dedica pela Tuna Luso Brasileira no dia a dia, tá bom? Dentro de campo, deu lógico, vitória do Ceará. Podia ser diferente disso. Um abraço, segue a gente, hein?